Tem uma outra reportagem que chegou agora, achei muito bacana, que tem uma família que, ao receber um novo bebê, olha só, ela quer expressar todo esse amor e esse carinho. E aí? Como é que é isso, Gardinari? É, pois é. Aí, o que é que acontece? Uma questão que tem chamado a atenção, é uma polêmica, né? É, será que é seguro beijar o rosto de um bebê? Bebezinho recém-nascido? Aí, o influenciador, o Eliezer, que é o marido da ViTube, ele causou uma certa polêmica porque ele divulgou um vídeo pedindo para que as pessoas não se aproximem, não beijem a filha do casal, a Lua. A filha do casal é a Lua. Olha ele falando aí, sobe um pouquinho ele falando. Com frequência, pessoal, posso beijar a Lua? Senão nem pergunta. Já vai logo, não beija, nem as mãos, não, nenhum lugar do corpo. Não beije a Lua. Na verdade, não beije o bebê. Talvez você ninguém. Até possa comentar isso, porque você tem um filho com a mesma idade. É. E é natural que as pessoas... Outro dia, o Passaia trouxe o filho dele, o bebezinho dele, o Bruno, aqui no estúdio. Já tem 9 meses, né? As pessoas querem abraçar, beijar. Eu quero agradecer ao R7, que fez até uma reportagem. Ah, tá no R7. Sobre o meu filho, que veio aqui. Obrigado, viu, R7? Maravilhoso. É. Mas, Gardinari, sabe que isso aqui é bem interessante? Nós vamos colocar essa reportagem no ar agora. Eu acho que todo mundo pode aprender. Eu sei que pode ter até parecido um pouco deselegante, mas não foi. Você sabia que o recém-nascido, ele não tem toda a resistência que os adultos já têm. Então, quando você beija, você respira, não precisa nem espirrar. Se espirrar, então, pelo amor de Deus, é um sacrilégio. Mas se você respira pertinho de um bebê, você pode estar jogando ali alguma bactéria, algum vírus, que o bebê, ele não está preparado. E muita gente vai, beija a mãozinha. Aliás, tem gente que vem, a primeira coisa que faz é tocar o dedo aqui, tocar a mão, que ele faz esse carinho. Isso aqui é terrível, você está com a mão suja, você vai tocar aqui, né? Mas, como as pessoas ainda, muitas delas não conhecem esse tipo de coisa, pode parecer que o pai está sendo um pouco insensível, né? Está sendo caxias. Mas não é, gente. Eu acho que é um bom momento para todo mundo aprender, até para cuidar das nossas crianças. Vamos ver? Beijinho só da mamãe. Mariana sabe que quando nasceu passou dias na UTI por causa de uma forte gripe causada por beijos de um parente doente que foi visitá-la no hospital. Ele beijou a testinha dela, beijou a mãozinha, não higienizou as mãos na maternidade. Então isso causou um grande transtorno pra gente, porque no dia 19 a Mariana já estava no pronto-socorro com suspeita de bronquiolite. O assunto está em alta nas redes sociais, depois que o influencer Eliezer postou um vídeo polêmico pedindo para que as pessoas não beijassem a filha Lua, de 10 meses. Não beije a Lua. Na verdade, não beije o bebê de ninguém. Não faça isso. Acontece com frequência, pessoal. Posso beijar a Lua? Senão nem pergunta. Já vai logo. Não beija nem as mãos, nenhum lugar do corpo. Uma mulher discordou e comentou: desculpe, acho muita frescura. Outra disse: está corretíssimo. Esta seguidora provocou: na minha família tenho 40 sobrinhos. Todos foram beijados e nenhum teve doença ou morreu. Este infectologista diz que a preocupação é legítima e pode evitar doenças no momento em que a imunidade do bebê ainda está se formando. O beijo sempre vai oferecer algum tipo de risco, né? Seja por infecções virais, como por exemplo por herpes, vírus relacionados a síndromes gripais, como gripe por influenza mesmo, ou vírus relacionados a gastroenterites, que são diarreias, podem ser passadas pelo contato de saliva. Até a maquiagem ou o perfume que você usa pode causar problemas a um recém-nascido. As alergias são, sim, um fator de risco para quem ainda é tão pequenininho e tem um sistema imunológico ainda tão frágil. Em alguns casos mais severos, a hospitalização da criança chega a ser inevitável. Em casos extremos, a criança pode pegar infecções bacterianas, que podem ser mais graves. É muito importante que, ao perceber qualquer sinal de alteração da pele ou do comportamento da criança, um médico seja consultado. O jeito é evitar contato com o recém-nascido caso esteja com alguma doença viral, bacteriana e de pele. E se não tiver nada disso e for visitar, evitar contato com o rosto e mãozinhas do bebê. E agora, do ponto de vista das visitas, será que as pessoas entendem quando a mãe ou o pai do bebê pedem para não beijar a criança? Ah, eu acredito que é de bom tom, porque com as coisas que tá, né? Bom, eu não acho legal.
Não acho legal. Mesmo fazendo higienização, eu não acho legal. Hoje a Mari já está grandinha, com 5 anos, e depois dela veio o Gustavinho, hoje com 3. Os problemas que a família passou fez com que todos soubessem como agir com o mais novo, que nasceu durante a pandemia, ou seja, uma época de muito risco. Mas a gente tomou cuidados até um dia desse para que ele não pegasse vírus nenhum, ela também não. E a gente tomou muito cuidado e fomos mal vistos pela família. Oh, gostei demais, é um recado importante, eu acho que muita gente entendeu e assim numa reportagem fica menos traumático, né? É elegante quando você vai visitar uma criança, mas se ela for recém-nascida, não toque, não beije, para proteger o menorzinho, tá?